Eu vou até anunciar esse momento com a Paula Nobre, não como o momento da previsão do tempo, mas como um momento com informações sobre essa onda de calor que segue até domingo. Paula, bem-vinda mais uma vez. É isso aí, Lívia. Vamos continuar falando sobre esse calor. Sim, bom dia para você mais uma vez, Tiago, e a você também que acompanha a Jovem Pan. Você sabe, Lívia, que existem algumas classificações, algumas definições claras sobre o que é uma onda de calor aqui no Brasil. Para ser considerado uma onda de calor, as temperaturas precisam estar até 5 graus acima da média esperada para essa época do ano, que é justamente a situação que estamos passando agora. E aí, quando estamos nessa onda de calor, o INMET, o Instituto Nacional de Meteorologia, ele emite alguns alertas de potencial perigo, perigo ou grande perigo para a população. E aí, situação, pessoas mais vulneráveis mesmo, idosos, gestantes, pessoas que não podem ficar mais expostas a esse calor, esse alerta vai exatamente para essas pessoas. Além disso, umidade relativa do ar, que pode ficar abaixo dos 12%, é a situação que estamos vivendo. E aí, olha só, grande perigo é o alerta emitido pelo INMET, pelo Instituto Nacional de Meteorologia, é o que estamos passando agora. E aí eu trouxe para a gente observar nos mapas, aqui no nosso mapa, aonde esse grande perigo estará entre hoje e os próximos dias. Porque essa onda de calor, como a gente já conversou aqui, tem duração de pelo menos até o domingo, com temperaturas muito altas. Olha só, norte do Paraná, todo o estado de São Paulo na onda, dentro deste grande perigo, sul e oeste de Minas Gerais, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, áreas mais ao sul do Pará, áreas do Tocantins e também de Goiás. Todas essas áreas vão estar com temperaturas acima da média esperada para o ano, acima dos 5 graus para essa época do ano mesmo, e com esse alerta de grande perigo. Para a gente finalizar, Livial, trouxe para a gente algumas recomendações de uma dermatologista que vai explicar para a gente como que você pode se proteger desse calor. Atenção! Tome pelo menos de 2 a 2,5 litros de água por dia, ande sempre com uma garrafa de água ao seu lado. Proteja-se e esteja na sombra, em locais abrigados e arejados. Utilize protetor solar com fator de proteção de no mínimo 30, reaplique a cada 3 horas e também se tiver imersão em água. Utilize também proteção com barreiras físicas, como chapéu, óculos, roupas leves, se possível também com proteção ultravioleta. E se ainda assim você apresentar queimaduras na pele, sintomas de insolação ou desidratação, como tonturas, enjoo, sonolência, procure um atendimento médico de urgência. Bom, você acompanhou então as orientações da doutora Camila de Cássia, dermatologista, reforçando tudo o que a gente vem falando nos próximos dias. Paula, obrigada mais uma vez pelas informações. Agora, 18 graus em São Paulo, na capital, e vai continuar subindo a temperatura. Até amanhã. Até mais. Tchau. Tchau para você.